Simbora, Danilão. Pessoal, estamos aqui na manifestação em Brasília. A manifestação está acontecendo aí no país inteiro. Estou feliz que aqui está sendo bastante grande. Vocês vão ver as imagens aí. Realmente está lotado aqui a esplanada dos ministérios. No país inteiro, na Paulista, também estou recebendo notícia de que também está cheio. No Rio de Janeiro também. Nós estamos aqui em defesa da Operação Lava Jato. Acho que a bomba, né, que o Glenn falou que ia soltar, que ia acabar com a manifestação, que ia desmobilizar. Na verdade, você mostrou uma biribinha, né? Ele mostrou, errou o nome de procurador, mostrou que editou mensagem, colocou o procurador que nem fazia parte da Operação Lava Jato da Força Tarefa de Curitiba, como se fosse parte daqui de Curitiba. Então a gente tá aqui firme e forte para defender a nossa história, a história de luta pelo impeachment, a história de luta pela Operação Lava Jato, que nós vamos manter agora. Não adianta eles quererem reescrever, fingir que foi tudo um grande conluio, né? Que a Operação Lava Jato agiu politicamente, porque não, agiu dentro da lei, e nós, como defensores da lei, estamos aqui defendendo a Operação Lava Jato. Valeu, gente, um abraço. Eu posso estar aqui dentro.